E aí, alunos, mais uma aventura aí da aula de História de Rondônia. Os professores estão falando que vocês estão amando a aula de História de Rondônia. Eu fico muito feliz de estar conversando com os colegas e tudo. Eu mando material, além das nossas aulas, eu estou mandando lá no grupo para ser encaminhado para vocês outros materiais complementares, pequenos vídeos, vídeos curtos, interessantes sobre esse período que nós estamos falando. Brasil e Bolívia. Após o processo de independência desses dois países, o Brasil ele fica nessa região aqui, fazendo fronteira com a Bolívia. Grande parte aqui do Madeira e do Guaporé era região do lado esquerdo. Vamos lá, o rio está descendo aqui, ó. O rio Madeira desce para cá. Do lado esquerdo, nós temos a Bolívia, na descida do rio Madeira. Do lado direito é o Brasil. Só que nós temos três tratados que são assinados, um antes do Brasil ser independente, um tratado de 1750. Lembra desse tratado que nós já estudamos? Vocês estão lembrando? Tá? O Tratado de Madrid é assinado em 1750 e ele define essas novas fronteiras. Só que grande parte dessa fronteira, que foi definida pelo Tratado de Madrid e que hoje faz parte do Brasil, elas pertenciam à Bolívia. E esses tratados com a Bolívia, nós vamos ter dois outros tratados. O tratado que nós vamos estar estudando, o Tratado de Ayacucho, e depois o Tratado de Petrópolis. São dois tratados que são importantíssimos para o Estado de Rondônia e para o Brasil neste momento. Porque são, quer dizer, ainda não era Estado de Rondônia quando foram feitos esses tratados, mas são tratados que definem essas fronteiras. Redefine essas fronteiras. São tratados que pegam terras do Amazonas, pegam terras do Mato Grosso e vão redefinir essas fronteiras entre o Brasil e a Bolívia. Vamos lá ver esses tratados? Na tela para vocês, o Tratado de Ayacucho, aí a aula 9. Vamos falar primeiro sobre os tratados, os limites do tratado, a navegação do comércio pelo rio Madeira e Guaporé, o tratado entre o Brasil e a Bolívia. E as habilidades para a aula de hoje aí, nós temos duas habilidades grandiosas aí do Enem. E esse tratado, ele fala o seguinte, o Tratado de Limite do século XVIII. Nós sabemos que nós tivemos aqui, o Brasil, com o Tratado de Tordesilhas, ele era só essa região aqui, ó, que aparece aqui. Isso aqui era o Brasil até o Tratado de Tordesilhas. Aquele tratado de 1494 ainda. Depois, nós vamos ter um grande tratado que vai definir a questão do Brasil. O tratado de... Nós vamos ter o Tratado de Utrecht, de 1913, aqui, a região norte. Aqui, no tratado, ele vai ser definido aqui, dentro dessa questão. Mas o tratado mais importante para nós foi o Tratado de Madrid, porque o Tratado de Madrid, ele fez esse contorno aqui, ó. Ele fez esse contorno basicamente definindo o que é o Brasil hoje. O Tratado de Madrid, ele faz esse contorno. Isso que eu quero que vocês observem. Esse contorno, e depois só fica essa questão dos sete povos das missões, aqui vão ficar uma questão definida. Mas o que eu quero que vocês percebam? Percebam vocês esse trecho aqui, ó. Aqui é o Maitá. Vamos limpar aqui, vamos dar uma limpada aqui. Apagar e voltar aqui. Bem aqui seria o Maitá. E a região da Bolívia, ela ia próximo ao Maitá. Aqui é o rio Madeira, ó, que corta. Então, ela pegava essa parte do outro lado do rio Madeira até próximo ao Maitá. O nosso aluno que mora em Calame, São Carlos e tudo, sabe muito bem disso. Essa região de São Carlos pertencia à Bolívia. Só para você, porque São Carlos é do lado esquerdo. Calama já é do lado direito do rio Madeira. Então, nós temos esses tratados sendo definidos aí, ó. Esse primeiro tratado, vem cá comigo. Então, quando nós observamos aqui esses tratados que são definidos, nós vamos perceber que essa região aqui, essa região onde está o Acre, onde está Porto Velho, é uma região que ela pertence à Bolívia. O Tratado de Madrid deixava essa região pertencente à Bolívia. Na tela para vocês aí. Até os anos 60 do século XIX, tomou-se como base os limites estabelecidos pelo Tratado de Madrid
e o Tratado de Santo Ildefonso. Tá? Santo Ildefonso. Tá? O L aqui. A fronteira do Brasil com a Bolívia correria no ponto médio do Rio Madeira, próximo ao local onde hoje é o Maitá, até a nascente do Rio Jamari. Olha aí, ó. Aí eu coloquei a cidade de Humaitá para vocês conhecerem um pouco aí a cidade de Humaitá, aqui próximo a 200 quilômetros de Porto Velho, no Amazonas, aqui, ó. A orla de Humaitá, a igreja de Humaitá, a antiga prefeitura de Humaitá, aqui o porto, parecido com esse de Porto Velho aqui, o porto e o Humaitá. E o Humaitá é ligado com a nossa região pela BR-319, aqui, ó. Vem para Porto Velho. Daqui, ó, parte para Porto Velho. Então, isso daqui é um pouco da cidade de Humaitá, para vocês conhecerem. Descendo o Rio Madeira até Humaitá, todo o lado esquerdo pertencente à Bolívia. E incluiria parte do Amazonas e todo o atual estado do Acre. Então, como nós vamos perceber aqui nesse mapa aqui, ó, descendo toda essa região do Acre e até próximo de Humaitá, no Rio Madeira, pertenciam a Bolívia, é o que o texto nos traz aqui, ó. O texto nos traz. Por essa época, ainda não havia sido descoberto a nascente do rio Javari. Não se sabia, à vista disso, onde deveria situar-se a linha de fronteira. Era uma região praticamente despovoada em ambos os lados ambos os países. Tudo começou a mudar com o aumento do interesse internacional pelo látex, a partir de meados do século XIX. Então, vem cá comigo. Começa a extração do látex. As pessoas começam a vir para cá, começam a migração nordestina para cá, fugindo da seca. Essa extração do látex, ela vai despertar interesse por essa região. Porque nós já vimos em aula passada que nós tivemos a exploração do ouro no Vale do Guaporé. Depois que o ouro acaba do Vale do Guaporé, essa região aqui, ela vai ficar um tanto quanto abandonada. Havia navegações, comércio, mas era uma coisa muito, muito pequena, muito pouca. Aí, com a extração do látex, não. Quando começa esse que nós estudamos na aula passada, chamada primeiro ciclo da borracha, começa a intensificar esse movimento, essa extração. Começam a ser intensificadas. Intensificadas de uma forma grandiosa. E aí, pessoal, é aí que nós vamos nos deparar com esse trabalho, essa extração do látex, nós vamos começar a deparar com conflitos de fronteira. Então, havia necessidade de o Brasil e a Bolívia sentarem e definir algumas partes dessa fronteira. E uma delas, essa região que vinha de Humaitá, próximo de Humaitá, até toda a região do Acre, que ainda não estava definida. Então, foi assinado. É assinado um novo tratado. Olha aí a navegação para vocês na tela, para vocês observarem. A navegação começa pelo Rio Madeira e Guaporé. Então, as pessoas vinham do Guaporé, se nós percebermos aqui Rondônia, Rondônia, ela pega toda essa região dela aqui, ó, ela vai pegar e vai ser navegado pelo Guaporé. O Guaporé deságua onde? Deságua no Rio Madeira. Ele é um dos rios que formam o Rio Madeira, assim mesmo como o Rio Beni aqui e o Rio Mamoré também, que vem aqui, ó. O Rio Madeira de Deus deságua no Beni, o Beni deságua no Rio Madeira. São o Rio Beni, o Rio Mamoré e o Rio Guaporé são os três rios que formam aqui o Rio Madeira. Quando forma o Rio Madeira, quando está formando o Rio Madeira, desce a navegação por aqui. Então, toda essa região, aqui desse lado aqui, pertencia à Bolívia. Toda essa região pertencia à Bolívia. Então, o Brasil ele precisava definir essas fronteiras com a Bolívia. Como definir essa região fronteiriça com a Bolívia? Era parte do Amazonas, grande parte do Amazonas pertencia à Bolívia. A Bolívia, então, ela adentrava, está vendo aqui a Bolívia? Ela adentrava mais aqui, até próximo de Humaitá. Cadê? Não, adentrava mais, aqui é Porto Velho, até próximo de Humaitá, vinha mais para cá. Vinha mais para cá. Olha aí, ó. Aí o encontro das águas. O encontro das águas aí, os rios navegáveis, essa imensa Rio Madeira e Mamoré.
Conforme vimos na aula 2, foi feito o convite a Irineu Evangelista de Souza, barão de Mauá, nós estudamos aqui lá na aula 2, tá? Que através da lei 1037 da navegação do rio Amazonas, a empresa nacional Companhia de Navegação e Transporte do Amazonas, que iniciou suas atividades operando em 3 navios em 1852 e em apenas 4 anos a receita da companhia triplicou a frota e foi ampliada para 10 navios. Então nós temos aqui na Amazônia 10 navios navegando. Nós temos aqui já registro da entrada. Reveja a aula 2 lá para vocês tirar essa dúvida, que nós temos a entrada já de navegações até a região do Crato, próximo de Humaitá. Porque aquela, essa região aqui, tudo pertencia à Bolívia. Com o aumento da demanda da borracha, a lei foi anulada e o monopólio da Companhia de Mauá foi quebrado. Esse diz, ah, não, vai ter borracha aqui, então nós precisamos anular essa lei que dava essa concessão. O Amazonas, a navegação estrangeira, o rio Amazonas, então ele passa a ser aberto agora, tudo que o Brasil não queria, ele agora vai aceitar. A navegação estrangeira, ela passa a ser permitida a partir de 1866. Não é só a Companhia de Mauá agora que vai ser autorizada. Então, permite-se a introdução de outras companhias de navegação, como foi a Companhia Fluvial Paraense e a Companhia Fluvial Alto Amazonas, além de outras frotas particulares aqui que vai adentrar nessas águas do Madeira, do Amazonas e toda essa região do Purus e toda essa região. Com isso, a navegação a vapor expandiu a rede de transporte e comunicação na região, permitindo a inter-relação mais ágil entre produtores e mercadores consumidores mediante o transporte mais rápido do produto extraído. Aí é quando nós vamos ver que no final do século XIX, durante a primeira metade do século XX, ou seja, de 1877 a 1960, todos os principais rios de Rondônia eram utilizados para navegação. Nesse período, os rios davam acesso aos diversos seringais existentes na região, principalmente no Madeira e no Guaporé. Concessão que nós estávamos falando sobre Mauá. A concessão dada para o Mauá dava para ele um monopólio. Sabe o que é o monopólio, aluno? É quando uma só empresa pode explorar aquele produto. E no caso do produto era a navegação. Então só a Companhia de Mauá poderia explorar. Aí nós vimos essa quebra desse monopólio. Só que os barcos a vapores, eles tinham um porém. Eles desciam só até a região do Crato. Só até a região do Crato. E de lá do Crato, vinha a mercadoria que eram transportadas ou recebiam essa mercadoria de canoa. Por quê? Justamente porque essa região que vinha, o Crato que ficava lá em Humaitá, essa região que vinha do lado direito do Rio Madeira, pertencia à Bolívia. Então, já não tinha mais, havia necessidade de ter um acordo internacional para que houvesse essa navegação dos navios a vapor, até porque o governo boliviano não tinha autorizado essa navegação. O professor Dante Fonseca da Uni, ele escreve um artigo muito interessante sobre as navegações do Rio Madeira. Eu vou passar como material complementar a leitura desse artigo para vocês, que ele fala muito sobre essa questão dessa navegação, desse período, das empresas que aqui estavam e da importância. E ele cita essa questão da navegação, ela via até a região do Crato. E ele ficou curioso e fez uma pesquisa, por que essa navegação vinha até a região do Crato? Olha aí, ó. Aqui nós estamos diante de um navio a vapor. Olha como era interessante. O vapor, ele mexia... Isso aqui, ó, parece uma roda gigante aqui atrás. Ó. Mexia essa engenhoca lá atrás, que ela ia fazer no barco uma movimentação. Vocês sabem como é feito o vapor, né? Fogo e água. E faz o vapor faz essa movimentação. Assim eram as embarcações, assim são os trens que vão vir para cá, para a estrada de ferro Madeira-Mamoré. Na tela para vocês...
Na proposta inicial para o estabelecimento da navegação regular a vapor no Rio Madeira, o ponto final da navegação era sempre localizado no Crato. Para quem subiu o rio, Santo Antônio era a primeira cachoeira do Rio Madeira. Lembra que eu falei para vocês aqui, ó? Esse ponto final da navegação era o Crato. Tá? Isso aqui o professor Dante já escreve numa matéria que ele fez para o Gente de Opinião, uma coluna que ele tem lá, que ele escreve sobre isso daí, ó. Para quem subiu o Santo Antônio, era a primeira cachoeira do Rio Madeira. Então, para quem está subindo, Santo Antônio era a primeira cachoeira do Rio Madeira, onde terminava exatamente a livre navegação. Por que terminava a livre navegação? Vem cá, vem entender aqui. Os caras estão subindo madeira. Até Santo Antônio se navegava maravilhosamente, até hoje. Mas quando chegava em Santo Antônio, nós temos a primeira cachoeira do Rio Madeira. Aí tem Santo Antônio, temos Giral, temos Pederneira, Balsamão, nós temos Caldeirão do Inferno, nós temos o Laje, e até Guajará-Mirim, lá nós temos várias cachoeiras e corredeiras aqui dentro do Rio Madeira. Grande parte delas hoje desapareceram devido à construção das duas hidrelétricas que inundou essas cachoeiras. Inclusive, você passa hoje por Teotônio, por cima de Teotônio, por cima ali dessas cachoeiras aí de Giral, você diz, meu Deus, aqui existia uma cachoeira. A gente passa ali por cima da cachoeira de Morrinhos, a gente nem imagina que ali existia uma cachoeira. E era tão perigosa a navegação. E hoje está tudo alagado, está tudo no fundo ali. Sempre eu vou nas minhas aventuras de pesca ali naquela região, passo ali pelaquela região. E essa navegação, ela vinha até o Crato. Os navios a vapor vinham até o Crato. Só que do Crato para cá é longe, gente, é longe. Imagina você no remo do Crato até aqui. Até Porto Velho. Só Porto Velho aqui, pela estrada, dá 200 quilômetros. Só que tem a questão do rio que ele faz isso daqui, ó. Ele começa a fazer uma curva aqui, mas é longe você vir de canoa com essas mercadorias. Então precisava ser definida essa fronteira. Havia uma necessidade. Porque Santo Antônio do Rio Madeira, que era o último porto, estava longe ainda. Na tela para vocês. Em 1858, uma embarcação a vapor, denominada Guajará, navegou até o Crato, conforme nos informa o presidente da província do Amazonas, Francisco José Furtado, em seu relatório de 1859. Foi o primeiro navio a vapor que subiu o Rio Madeira até aquela localidade. 1858, gente. Nós temos aí esses navios a vapor subindo essa região. Olha aí, ó. Aí é trazido uma foto. Mas será que é o Guajará isso daí? É um relato. Olha aqui o vapor que mexe essa roda. E essa roda, ela vai impulsionar a água e vai fazer o navio. Hoje é feito pela hélice, né? Então, isso aí fazia o papel da hélice do navio. Aí, já em 1872, a companhia inglesa Amazon Steam Navigation Company Limitada, essa companhia, adquiriu o patrimônio e os encargos contratuais havidos pela Companhia de Navegação e Comércio do Amazonas com o governo e foi autorizada por este a operar no Império do Brasil. Então, agora, lembra aquela companhia do Mauá que estava navegando? Agora, a Amazon Steam Navigation, que é uma companhia inglesa, ela adentra o Madeira. Então, havia necessidade de se assinar um tratado, porque nós estamos em litígio dessa região fronteiriça. Nós estamos aqui, ó, o Rio Madeira precisava ser navegado. E aí? Santo Antônio, Madeira, São Pedro, Crato. Crato ficava aqui, ó. Próximo onde seria posteriormente o Maitá. Que o Maitá ainda não tinha sido criado. Só vai ser criado depois. E aí nós temos aí a Bolívia com esse tratado aqui. Havia
ainda muita incerteza dentro dessa região, dentro dessa navegação. Os tratados, eles serviam justamente para isso, para organizar essa navegação, para organizar esse contato entre as fronteiras. Então, se precisa desse contato, precisamos definir isso em tratado. Qual tratado nós vamos assinar? O que, que vai dizer esse tratado? O que, que traz esses artigos desse tratado? A maioria do tratado que vai ser assinado aqui, o Tratado de Ayacucho, a maioria dele fala sobre navegação. Vocês sabiam que o Tratado de Ayacucho, que vai ser assinado, também já fala que se o Brasil construísse alguma coisa para deixar esse trecho navegável, já se pensava em estrada de ferro nesse momento. O Brasil deveria compartilhar isso com a Bolívia? Já se pensava em construir algo que vencesse esse trecho encachoeirado do Rio Madeira? Canalizar o Rio Madeira, construir uma estrada de ferro, seja lá o que for, precisava fazer alguma intervenção. Na tela para vocês. Aí nós temos em 1867, foi assinado o Tratado de Amizade, Limites e Navegação e Comércio. Olha aí, tratado de amizade, nós somos amigos, ninguém vai guerrear, mas nós temos limite das nossas fronteiras. E esse tratado, ele precisa dizer quem pode navegar nessa região e quem pode fazer comércio nessa região. Então, é Tratado de Amizade, Limites e Navegações e Comércio, conhecido também como Tratado de Ayacucho, ou ainda como Tratado de Munhoz Neto, sobrenome dos ministros representantes dos países signatários do tratado, que era o Mariano Donato de Munhoz, que era o ministro da Bolívia, lá, ministro do Exterior da Bolívia, o Mariano Donato Munhoz, e o Felipe Lopes Neto, que era um enviado extraordinário pelo Brasil, o ministro plenipotenciário, aí que ele iria fazer esse contato, esse tratado aí de forma diplomática com a Bolívia. Então, nós temos Felipe Lopes Neto e o Mariano Donato de Munhoz assinando os dois tratados sobre ordem de seus países, e esses tratados são assinados e aprovados em suas respectivas, em seus respectivos países. A região do Alto Madeira, apesar de ser, naquela época, povoada predominantemente por bolivianos, aqui quem povoava aqui essa região era boliviano, que se dedicavam à exploração da goma elástica, passou por força do Tratado de 1867. Olha o ano que eu quero que vocês observem, gente. A pertencer ao Brasil. Eu quero lembrar vocês aí que nós estamos aí num período que precisava ser definida essa fronteira. Nós precisávamos definir quem poderia navegar até Santo Antônio, principalmente Santo Antônio, que o outro lado do Rio Madeira era da Bolívia. 30 artigos que contém o Tratado de Ayacucho. 30 artigos, olha aí. É um tratado com 30 artigos. O primeiro artigo, ele fala, um artigo declara paz entre as partes. Ou seja, tratado de amizade. 5 deles vão tratar sobre limite. Tratado de amizade, limites. 8 versa sobre extradição. Quem pode ser extraditado sobre crime que era cometido nessa região. Então, como é que vai ficar essas questões? Todas vão ser definidas. E de 16, a maioria dos artigos tratam sobre comércio e navegação. O que vai ser comercializado? Taxas alfandegárias, que cobra de imposto. Quem poderia navegar? Até onde poderia navegar? E quais as mercadorias seriam transportadas? Então, esses tratados aqui, eles tratam sobre, basicamente, sobre comércio e navegação. É claro que tem outras questões. 16 artigos evidenciam também os temores e cuidados do governo imperial com a relação à liberdade de navegação boliviana no Rio Madeira. Por que esse medo, gente? Essa liberdade boliviana no Rio Madeira. Por que esse medo? Porque a Bolívia, ela já tinha tentado passar esse controle da navegação para empresas norte-americanas.
Ela já tinha feito essas negociações e isso já tinha causado também um conflito com o governo brasileiro. Lembra lá atrás, quando o governo brasileiro definiu, aqui nós estudamos na aula 2, que o governo brasileiro ele define que não será permitida a navegação de uma empresa estrangeira aqui no Rio, na Bacia Amazônica. Ela não permite. Tanto é que o governo brasileiro ele passa o monopólio para Mauá. Mauá que poderia navegar aqui nessa região. Nós vimos aí o Rio Madeira, ele começando a ser navegado, lá o navio Guajará, o navio a vapor, chegando até a região do Crato ali, próximo onde seria o Maitá. Mas precisava ser definido essa navegação. Quem poderia navegar, como poderia navegar, onde poderia navegar. Nós ainda estamos no governo imperial brasileiro. E o governo imperial, ele está fazendo esses acordos, esses tratados. E a Bolívia sai perdendo mais um território. Perde mais um território para o Brasil. Em troca, o Brasil se compromete a fazer a navegação, permitir a navegação, ajudar na navegação da Bolívia. Na tela para vocês. No artigo 6º e 7º, declara a isenção de imposto. A isenção de impostos aqui, ela é uma coisa muito interessante, porque é como se fosse uma área de livre comércio. Até hoje, para quem mora em Guajará e quem mora em Costa Marques, nós temos lá, do outro lado do rio, nós temos uma cidade boliviana. Nós temos em Costa Marques, nós temos uma cidade, uma cidade de comércio boliviana. Não é, chega a ser uma cidade, não tem estrutura não, mas nós temos o comércio boliviano lá em cima das palafitas. Em Guajará-Mirim, nós temos Guajará-Mirim. E lá é definido, vem cá comigo, aluno, e lá são definidos essas navegações, esses produtos. A área de livre comércio, definido hoje lá. Você, tanto X, você atravessa sem pagar imposto. Só que ultrapassou aqui dali, você tem que colocar imposto. Isso aqui também define isso aqui, a isenção de imposto. Olha, o produto boliviano que entrar aqui no Brasil não paga imposto. Então, isso era uma maneira de fazer um acordo. Mediante a isso, em troca desses impostos isentados, que a Bolívia dá para o Brasil uma faixa de terra. Esse período de terra, tá? Essa fronteira, os rios que passavam nessa fronteira e desembocavam no Oceano Atlântico era importantíssimo para a Bolívia. Nós estamos falando do rio Mamoré, nós estamos falando do rio Madeira, nós estamos falando do rio Beni, nós estamos falando do rio Madre de Deus, tá? Que tudo vai dar essa saída para a Bolívia. Navios de bandeira brasileira ou boliviana poderiam navegar por essa região. Estão conseguindo compreender? Por isso que foi necessária a assinatura desse tratado. Na tela para vocês. A busca pela borracha fez gerar novos conflitos fronteiriços. A coisa não ficou, porque, gente, a borracha ela começou a ganhar valor. E agora? Novos conflitos são tratados, visto que uma grande leva de retirantes nordestinos, brasileiros, que fugiam da seca, foram instalar-se ao longo do rio Purus. Aqui é um problema. O rio Purus ele é um rio paralelo ao rio Madeira, na região do rio Acre também, ocasionando o povoamento da região, bem como a instalação de várias feitorias. Olha aqui esse mapa aqui para vocês. Aqui é o rio Madeira. Aqui é o rio Madeira. Aqui já tinha sido definida a que seria do Brasil, ok? Linha limite aceita pelos antecessores do Barão do Rio Branco. Só que essa região, ela começou a ser ocupada. Nós temos aqui o Rio Javari, lá onde teve esses dias ó, a morte daquele jornalista e daquele indígena, que foi escândalo nacional, escândalo mundial na realidade. Então precisava ser definido a fronteira dessa região, só que as pessoas elas começaram a adentrar no Rio Madeira, no Rio Purus, no Rio Acre, e começaram a ocupar todas essas regiões desses rios aqui. E aí, agora, como fazer essa
esse novo tratado. Aí, em 1898, ocorreu a confirmação da Comissão Demarcadora de Limites, que é a região do Aquiri e do Acre, ocupada por brasileiros, principalmente imigrantes nordestinos, pertencia à Bolívia. Então, não, isso daqui pertence à Bolívia. Foi definido que pertencia à Bolívia. Já tínhamos assinado o Tratado de Ayacucho. O Tratado de Ayacucho já estava assinado. Só que a borracha, ali a região que era boliviana, estava sendo ocupada por mais brasileiros do que bolivianos. Aqui viviam mais brasileiros, principalmente nordestinos, retirantes nordestinos, que foram trazidos para cá, para os seringais. E os seringalistas brasileiros, eles estão ocupando região aonde era do Acre. E com isso, a Bolívia, ela começa a encher os olhos, dizer, não, essa região aí é boliviana. É boliviana. Aí começam a ter expedições para expulsar os brasileiros daquela região. Começa um conflito. Ainda no século XIX, começa um conflito entre o Brasil e a Bolívia dentro dessa região. É um conflito que ele vai se estender até o início do século XX. E agora, de quem é aquela região? Pelo Tratado de Ayacucho já foi definido, essa região pertence à Bolívia. Brasileiros, vocês não devem ficar lá. E quase o governo brasileiro abandonou esse povo lá dentro desse conflito. Vamos entendendo o que, que acontece lá, na tela. A tentativa de resgatar a sua soberania, o governo boliviano instala em 1898, ó, finalzinho do século XIX, um posto alfandegário na região, o que desencadeou uma série de conflitos entre o governo boliviano e os seringalistas brasileiros, os seringueiros brasileiros. Começa o conflito, gente. Com o apoio do governo do Pará e do Amazonas e financiado por seringalistas brasileiros, o gaúcho Plácido de Castro libera em 1902 uma rebelião que ficou conhecida como Revolta do Acre. O Plácido de Castro era um militar, vocês vão ver isso aqui lá no terceiro ano, essa história do Plácido de Castro, que ele era um militar que ele vai participar de algumas revoltas do Brasil. E ele vai ser, como castigo, ele vai ser mandado, vai ser tirado, vai ser dado baixo, vai ser mandado para o Acre. Aí no dia, aqui, ó, começa... Pessoal, o Acre, vem cá comigo antes de a gente ir lá. O Acre é uma questão... Nós vamos estar falando sobre esse tratado. Eu vou estar falando mais sobre esse tratado para vocês. O que, que foi o Tratado de Petrópolis? O que, que representou o Tratado de Petrópolis? Principalmente quando nós formos estudar sobre a Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Vocês vão precisar entender o que, que foi esse tratado. Porque a partir desse tratado, que o Brasil fica responsável de construir a Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Mas, o que, que eu quero que vocês observem? Nós já vimos que os migrantes cearenses, eles vieram para a região norte, para a extração da borracha. E eles vão começar a adentrar ali no rio Amazonas, pegam o rio Purus, vão para o rio Acre, para o rio Aquiri ali, aí eles vão ocupar aquela região. Só que aquela região, pelo Tratado de Ayacucho, que é o tratado que nós estamos estudando hoje, pertencia a quem? A Bolívia, pertencia a Bolívia. Tá? E por pertencer a Bolívia ela vai dizer, não, peraí, eu não vou perder minha região, estou perdendo dinheiro aqui nessa região. E eles vão começar a colocar um posto alfandegário ali. E isso vai começar a criar uma revolta. Quem era que estava se enriquecendo com a extração da borracha? Que nós já vimos. As principais cidades que estavam se enriquecendo, onde tinham os grandes barões da borracha e eles dominavam também politicamente aquela região. Era Manaus e Belém. Era a região que mais se enriquecia com a extração da borracha. Então, os barões da borracha vão começar a financiar uma revolta no Acre. Não foi só com Plácido de Castro, não. Antes já começou a ser financiado essa revolta. Então, começa a ter conflito ali naquela região. Tudo isso pelo interesse da borracha. Na tela aí, para a gente finalizar aí. No dia 17 de novembro de 1903, o Brasil e a Bolívia assinam um novo tratado. Agora já não é mais o Tratado de Ayacucho. Esse tratado se chama Tratado de Petrópolis. Por esse tratado,
A área do atual Acre foi anexada ao território brasileiro, mediante o pagamento de 2 milhões de libras esterlina. E ainda, o Brasil se comprometeu a construir uma ferrovia. Adivinha que ferrovia é essa, meus amigos? Meus queridos alunos, adivinha que ferrovia é essa? É ela mesmo, a Estrada de Ferro Madeira-Mamoré, entre o rio que não era navegável, entre o rio Madeira e o rio Mamoré, no trecho encachoeirado entre as atuais cidades de Porto Velho e Guajará-Mirim. Entre essa cidade. E aí, nós vimos como se dá essa transição. Olha aí, ó, na tela para vocês. Porto Velho a Guajará-Mirim. Porto Velho a Guajará-Mirim. E nós vimos aí que esse trecho, que era um trecho encachoeirado, que ficava entre Porto Velho e Guajará-Mirim, ele precisava ser navegável. Como navegar por esses rios? Como ocupar esses rios? Como vencer esse trecho encachoeirado desse rio? Era o desafio. Era o desafio. Então, a Bolívia, ela tinha interesse. Ela disse, espera aí, Brasil. Tu queres agora uma área muito maior do que o Tratado de Ayacucho? Tu queres uma área que seja o estado do Acre todinho? Espera aí, então você vai me dar um pedaço do Mato Grosso, que era uma região que eles estavam em discussão lá no Mato Grosso. Eu quero um pedaço de Mato Grosso. Eu quero 2 milhões de libras esterlina. 2 milhões de libras esterlina, que está naquele videozinho que eu passei para vocês, tá? Aquele vídeo lá, aquele historiador, ele conta um pouquinho dessa história do Rio Branco, que o Rio Branco vai intermediar. Por que é chamado Tratado de Petrópolis? Porque foi assinado na cidade de Petrópolis. A maioria desse tratado, que vocês vão ver, eles recebem o nome da cidade onde eles foram assinados. O Tratado de Madrid foi lá na cidade de Madrid. Tratado de Santo Ildefonso, na região de Santo Ildefonso, ali, onde ele é assinado. Ele recebe o nome dentro da cidade onde ele é assinado. E o Tratado de Petrópolis, que vai ser assinado dentro do Tratado de Petrópolis, o Brasil pega um pequeno território também e passa para a Bolívia. Só que o Brasil ganha um grande território, que hoje é o estado do Acre todinho. 1903, o estado do Acre, ele se torna do Brasil. Mas, em compensação, o Brasil se compromete agora, ele, o Brasil, em construir uma estrada de ferro. Dá-se o início da construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré. Viu como uma história está ligada a outra? Uma história está ligada a outra, a navegação e tudo, conflito fronteiriço, os tratados que são assinados e tudo. Aí surge a estrada de ferro Madeira-Mamoré. Devido à estrada de ferro Madeira-Mamoré, há necessidade de se colocar uma linha telegráfica. A linha telegráfica corta a região onde depois vai ser a BR-364, forma-se o estado de Rondônia, estoura a guerra a Segunda Guerra Mundial, é assinado um novo tratado formando o território federal do Guaporé. E tudo isso nós estaremos vendo nas aulas de história de Rondônia. Fique aí que daqui a pouquinho eu volto com a revisão e com a atividade. Até lá!